E aí, eu construí 5, ficou desse tamanho, quase que não coube. Puxa. Oh, pessoal, qual que é a cor preferida de vocês? Posso saber? Cor preferida? Sim. Eu gosto do verde. Mas pensando bem, eu também gosto de rosa. Ah, Wilson, tem bastante cores das quais eu gosto. Ah, eu gosto do vermelho porque o vermelho é radical, né? E o vermelho, ele indica perigo. Vocês sabem, né? Eu vivo perigosamente. Mas por que essa curiosidade aí com as cores e... O que é esse aparato todo aqui? Você virou pintor? Mais ou menos. Na verdade, eu tô fazendo um curso de pintura. Muito legal. Curso de pintura? Boa. Eu tenho uma parede lá em casa, eu vou contratar você pra pintar. Não, Gerson. Não é esse tipo de pintura. É pintura artística. Aliás, eu preciso que vocês sejam os meus modelos. Ou algum de vocês. Vocês podem me ajudar? Pode deixar que eu poso pra você, porque aí você vai ter uma maior chance de seu desenho ficar muito mais bonito. Oh, pessoal, eu tive uma grande ideia. Que tal se a gente produzir as próprias tintas pro Wilson pintar? Será que vai funcionar, gente? Porque, afinal de contas, eu preciso de boas tintas para minha grande obra-prima. Não se preocupa, Wilson. Nem faz tanto tempo assim que existem as tintas modernas que a gente encontra nas papelarias e casas de tinta. Mas a pintura está na vida do ser humano há séculos. Ou seja, faz muito tempo que as pessoas buscam na natureza elementos para conseguir os seus pigmentos. Para falar a verdade, as próprias fábricas de tintas modernas buscam na natureza pigmentos para conseguir as suas diversas cores. E hoje nós vamos fazer o mesmo, encontrar na natureza pigmentos para produzir as nossas tintas. Boa, esse desafio será muito fácil, deixa comigo. Eu te ajudo. Eu vou ficar esperando para ver o que isso vai dar, viu? Prontinho, tá tudo aqui. Vamos ficar atentos aos materiais da atividade de hoje. Essa é a lista de materiais. Cola branca, recipientes de plástico, pó de café, urucum, que é um tipo de tempero usado em culinária, açafrão da terra, também conhecido como cúrcuma, que é um tempero usado em culinária, colheres, potes com tampa, pincéis de tamanhos variados, água, folhas de papel. Adicione aproximadamente 100 ml de água no recipiente plástico. Coloque 2 colheres de sopa de pó de café e misture bem. Adicione cola aos poucos, sempre mexendo bem para homogeneizar. Coloque a tinta produzida dentro do pote e tampe. Repita os procedimentos para os outros pigmentos, açafrão da terra e urucum. Use as tintas para desenhar e pintar. Ah, deu certo, parabéns. Deixa eu pegar aqui. Tá aqui, Wilson, as tintas que você vai precisar para fazer a pintura mais bonita da sua vida. Ah, muito obrigado. E agora, onde que eu me posiciono? Pode se posicionar mais para trás ali um pouquinho, por favor, Daniel. Gerson, mais para direita, isso. Agora, pose, Gerson, pose para minha obra-prima. Pronto, acabei. Olha só, prima donna, que bela pintura. Ah, deixa eu dar uma olhada. Ó, gostou? O quê? Ficou bonito? Ah, eu sabia. Eu nasci pra isso. Boa. Deixa eu ver também. Ó. Tcharam. Ah, olha só. Ciência e arte trabalhados em beleza. Que pintura mais esquisita, mano. Não tem nada a ver comigo. Ó, não sabe se tá de cabeça pra baixo, se tá de cabeça pra cima. Não, Gerson, tá igualzinho. Tá não. E o melhor de tudo. Cara, a gente usou elementos da natureza pra produzir as tintas. Olha, hoje nós transformamos elementos naturais em tintas. Para isso, aproveitamos os pigmentos desses elementos naturais. Pigmentos são materiais sólidos coloridos que não se dissolvem. Por isso, eles podem ser usados para fazer tintas de diversas cores. E para falar a verdade, muitos artesãos também usam esse método para produzir tintas. E com isso, fazem trabalhos incríveis. Faça isso também, é muito divertido. Ah, divertido só se for para vocês, que para mim não foi não. O que é, Gerson? Não sabe reconhecer os méritos de um grande artista, é?
Nós do Ciência em Show convidamos vocês a explorar, a fazer, a construir. Vocês vão se divertir muito com a ciência. Um grande abraço a todos e até a próxima atividade. Tchau, tchau. Ô, Gerson. Ih, cara, ó. O pescoço daqui ficou igualzinho. Olha, obra-prima. Quer ver? Hã?